Pessoal. Olá, está começando mais um Fundo do Baú e o meu entrevistado dessa semana é meu querido amigo Leão Lobo, querida. De tantos anos. Nossa, Leão, senhora, né? Estava falando agora no caminho, né? De quanto tempo que a gente se quanto conhece? Tempo. Trabalhamos juntos no Tudo a Ver, na Band. O Leão é jornalista, como todo mundo conhece, dignidade já. É no Melhor da Tarde. Melhor da Tarde, isso. Tudo a Ver era na Record. Uau, é isso mesmo. Melhor da Tarde. É. Eu, você, Astrid e Aparecida Liberato. Liberato. Que delícia de programa, e, né? E o Rogério Galo, que era nosso chefe. Sim, né? Mas já nos conhecíamos antes disso, ah, né? De Band e tal, você fazia outras coisas. Eu estava mais no jornalismo ali mesmo, né? Aliás, ela era a figura linda que entrava com as notícias, sempre com muita categoria, com muita classe. Imagina, era uma delícia. Verdade, uma coisa bárbara. Obrigada, era uma delícia fazer aquele programa. E, apesar, é o que eu sempre digo, a minha ideia aqui desse programa é justamente isso. Apesar de eu conhecer o Leão há muitos anos, certamente há muitas coisas que eu não sei dele, coisas da história afetiva dele. E o mesmo, imagino, aconteça com vocês de casa também. E por isso, a ideia da gente abrir o baú do Leão. Esse baú. Como é que foi para separar esses objetos? É, então, vem todas as histórias na cabeça de novo, né? Um barato. E assim, de repente você bate o olho, você fala assim, meu Deus, mas o que que eu vou lembrar, né? Aí, de repente, você bate o olho numa coisa e vem a história toda. E é lindo, lindo, lindo. Só né? Esse pré já é gostoso, né, já Leão? É bom. Só de arrumar, né? Vamos começar? Vambora. Então, vambora. Você que vai abrindo o baú do Leão Lobo. Na verdade, é tudo quinquilharia, mas é coisa que tem muito a ver com a minha história mesmo, né? Aí eu queria começar com esse hominho de madeira aí. Deixa eu pegar aqui. Isso aqui era do barzinho da minha mãe, que segundo ela era presente de casamento, né? E imagina, a figura, né? Um homem bêbado, com um cigarro na mão, um poste. Presente de casamento. E qualquer criança fica apaixonada, né? Então, eu lembro que meus irmãos brincavam com ele, eu brincava com ele, eu era apaixonado. Então, eu ficava assim, olhando no barzinho, pedia para descer do barzinho. E aí brincava e tirava. E aqui, por exemplo, era um saca-rolhas, né? Que já, claro... Já não existe mais. Quantas crianças eram vocês e irmãos quantos? Três irmãos. A Elza, que nasceu junto com você. Isso, e 24 de agosto, né? 24 de agosto. E o Reinaldo, que é de 5 de agosto. Que é, assim, 7 anos mais velho que eu, 6 anos. E eu era o caçulinha, né? Então, quer dizer, ele já veio meio chumbadinho pra mim. Mas, aliás, chumbado ele tá o tempo todo, né? Mas o... Encostado no poste. Exatamente, mas eu adorava brincar com ele. Então, isso é uma coisa da sua casa de criança. Minha coisa de infância mesmo. Lembra muito minha mãe, minhas avós, né? Aliás, é impressionante como nessa hora veio demais a minha avó em tudo, né? A minha morava avó com vocês? Materna, né? Porque eu fui... Nós morávamos numa casa na Madre Cabrini e eu nasci nessa casa, né? E eu tenho uma memória que as pessoas ficam assustadas. Nessa casa, era uma casa enorme, daquelas assim que... Era tinha fundos, de né? Dois andares, que tinha um porão, mas um porão que era, era uma residência, dava para morar perfeitamente. Inclusive, tinha um rapaz que trabalhava com a gente que morava embaixo. E aí, depois, no fundo, tinha uma outra casa que morava a minha avó, que tinha vindo do interior e tal, e morava com meu tio caçula. E no meio tinha um lago, olha só que loucura, de patos, né? Que meu pai criava marreco, pato. Inclusive ele ficava me explicando qual a diferença entre marreco e pato, aquela coisa toda. E eu, bebezinho, saía de pijama e, claro, ficava enlouquecido com os patinhos e com a água e tal, e sempre caía, só que tinha um pouco de lodo, né? Porque pato fica aquela coisa meio... Né? E aí, exatamente. E aí, então, era muito engraçado que as duas avós, a paterna e a materna, ficavam discutindo. E eu lá me afogando no mar. Falava assim, olha, seu neto caiu aqui. Aí dizia assim, a senhora também pode pegar. Você aí, lembrou de tudo isso? Tudo isso veio nessa história. E esse aqui ficava no barzinho em cima, né? Deixa eu ver. Ele mexe a cabecinha, né? Você tira a cabecinha pra você ver. É um abridor de garrafa. Ah,
que entendeu? Bacana. E ali era bem os sacarrones. É. Que e legal. Tal, e tinha o cuco também, né? Que fazia parte dessa decoração. Saindo, você saía, ficava louco. Ficava louco também. Ah. Claro que o cuco já dançou, que não resistiu, né? Não resistiu. A casa tá lá, até hoje eu passo de vez em quando. Se não me engano, pintaram de vermelha. Deve ser alguma coisa comercial hoje. Tá? Mas era muito engraçada essa casa. E morava todo mundo junto, então isso era as muito legal. As duas avós, né? Eu lembro que minha avó passando roupa, a materna, e eu sentava embaixo de uma mesa de passar roupa, mas não eram essas mesas moderninhas de hoje. Existia tábua de passar roupa. Era uma mesa de passar roupa. E aí eu lembro que eu ficava com o piniquinho embaixo. Porque eu queria ir ao banheiro, mas eu tinha medo. Então eu sentava, a minha avó estava ali, às vezes só estava minha avó em casa, e era tudo muito grande, então eu sentava ali e ficava perto dela. E ficava no piniquinho. Vamos continuar? Vamos. Bom, deixa eu ver um pouco mais moderno aqui. Essa camisa. Essa camisa eu guardo. Uau! Deixa eu explicar primeiro que eu tenho uma relação com camisa muito interessante. Com óculos, né? Como vocês já repararam. Sim. E camisa, né? Porque camisa, eu sempre pensei assim, com televisão, é muito em cima, né? É muito aqui. Sim. Né? Às vezes é o que a gente chama de plano americano, né? Esse aqui que corta aqui e tal. Exato. Então eu sempre achava que tinha que ter muitas camisas, porque tinha que variar, tinha que, né? Todo dia está diferente, como até eu falo com óculos, né? Eu acho assim, até eu enjoo da minha cara, quanto mais o telespectador. Está te vendo todos os dias. Então eu gosto de variar. E aí eu sempre tinha muitas camisas. E aí eu descobri um rapaz, que ficou muito meu amigo, hoje a gente se perdeu. Aliás, se você estiver vendo, em algum lugar me ligue. É o Alexandre Cunha, que é um grande camiseiro. E ele era um rapaz espiritualista, um cara muito legal. E aí ficamos muito amigos. Ele foi dar uma entrevista, eu acho, no programa. E aí ficamos amigos. E aí ele falou, posso fazer camisa para você? Falei, por favor. E aí eu escolhi o tecido e ele fazia as camisas. E essa aqui, vocês podem ver, que é bem datada da época do 101 Dálmatas, né? Nossa. E na época que eu estava na Rede Mulher. Né? E foi um momento muito feliz assim, da minha carreira, porque era um programa chamado Coffee Break, que eu fazia, que era um programa assim, que eu tomava um café, né, com um amigo ou com uma amiga, e assim, era um programa que eu escolhi fazer, que eu desenhei o programa, quer dizer, eu tinha toda a ideia. E ele entrava várias, como a Rede Mulher não tinha esse compromisso com a programação comercial e tal. Então, ela estava começando. Era um momento assim, muito legal, porque era um programa que eu podia... que eu fazia do jeito que eu queria, né? Eu recebia as pessoas que eu queria, eu podia escolher. Só tinha uma produtora, eu e a coisa era técnica. Bem mais simples. Era né? bem mais simples, mais caseira. E eu adoro esse tipo de coisa, né? Então, aí era o coffee break, era assim, eu tomava um café com um artista. Então, eu lancei, imagina, outro dia eu fui surpreendido, eu estava entrevistando o Edson Hudson, que o Raul Gil sempre fala, eu que lancei, aí eles falaram assim para mim, Leão, você sabe que você que lançou a gente, não foi o Raul Gil, foi antes, nós fizemos o seu programa, o primeiro programa de televisão que nós fizemos, e eu não sabia, nem lembrava disso, né? Então, Edson Hudson, o Exalta Samba, eu lembro que o primeiro programa de televisão que eles fizeram, eles não sabiam nem... Quantos anos você tem de TV já, Leão? De TV mesmo, eu fiz uma novela ao vivo na TV Gazeta. Como ator? Em 77, olha, chamava Vila Arco-Íris, você vê que eu já tinha visto, né? Eu era o verde do arco-íris, né? E era uma vila de personagens assim, que não eram definidos como pessoas, eram cores, mas que tinham características humanas e tal, era a Vila Arco-Íris. Então era engraçadíssimo. Então isso em 77. 77, foi então, a primeira vez que eu fiz televisão. Então 77, 87, 97, 2007, está há 40 anos 40. Pelo menos, né? E hoje você está no SBT. No SBT, de volta, né? Já trabalhei lá em 90 até 96. Aí eu estava já na Rede Mulher, nessa época junto, aí eu fiquei só na Rede Mulher, depois fui para Record, depois voltei para Gazeta. Depois fui para a Band, fiquei 8 anos na Band, 5 anos na CNT,
Tem história. Nossa. Voltei para a Gazeta várias vezes, graças a Deus, porque eu adoro trabalhar lá. É. E depois, agora, para o SBT, segunda vez, né? Você reparou que a nossa audiência aqui está maravilhosa, né? Todo mundo parando para ver. Espero que vocês também, né? Também estejam parando para ver, curtindo aqui a nossa entrevista. Não, e essa audiência é muito cara para mim também, que eu também tenho. Você tem mesmo cachorro? Lá, tenho. Quantos? Agora tenho duas Yorks. Ah. Um York e uma Acho York. Acho uma gracinha, York. É. Agora, Leão, falando ainda de trabalho, qual a época que você mais tem saudade? Eu acho que é a Gazeta e o SBT. E a Rede Mulher. A Rede Mulher, eu sinto muita saudade. Por essa coisa quase caseira, né? Que tinha. Você está uma... entre amigos, é, né? É, que eu estava entre amigos. Se dá bem família com a Montoro, equipe, é fundamental, né? Até hoje eu sou amigo dele, da família Montoro, que não tem mais televisão, né? Se dá bem com a equipe é fundamental. Você está num programa, dividindo com outras três pessoas, o Léo Dias no Rio de Janeiro. Isso, que é um querido. Como é que é isso? Dividir espaço? Na TV, muitas vezes, é complicado. Dividir é sempre difícil, né? Mas eu já tinha, acho que de todos, acho que é o que tinha mais prática de dividir, porque já tinha dividido com vocês, já tinha dividido com a Adriana de Castro, já tinha dividido com a Rosana Herrmann, com a Rosana outras. Já esteve aqui também, ó. Mais uma que você pode assistir aqui no nosso fundo do baú. Então, com a Ana Maria Braga, eu dividi muito com muita gente, né? Quem mais? Com a Márcia Goldsmith. Com a Patrícia Maldonado. A Márcia agora está em Portugal, né? É, a Márcia, graças, deixa lá. E por que isso? Eram pessoas que você acha que não sabiam dividir, pessoas, por exemplo? É, pessoas muito difíceis, né? Hoje, a gente divide lá. A Mara, todo mundo fala que é uma pessoa difícil. Mas a gente se dá muito bem. Eu sempre fui amigo dela, fui amigo da mãe dela, né? Então, a gente tinha uma história juntos. Então, isso acho que facilitou. Aliás, eu não sei, pode ser até que seja pretensão minha, mas eu achei que eu fui o... catalisador, essa palavra, assim, de que ajudou a harmonia do grupo nesse sentido, porque a Mama nunca tinha trabalhado com ela, o Décio já tinha trabalhado no show de calouros e tal, mas era mais difícil, era mais atritosa, vamos dizer, a relação. E aí eu ali no meio eu sinto que eu seguro um pouco a onda, entendeu? É, o Leão é da paz, é, viu? Eu total. Sou, total. E eu gosto de todos eles, cada um do seu jeito, entendeu? E o Léo, lá no Rio, que é um querido também, que eu nunca tinha trabalhado, mas é uma pessoa do bem total e muito talentoso. Ah, então, aliás, eu bem que queria entrevistar o Léo Dias lá no Rio de Janeiro, ver o que ele tem no baú dele, hein, Léo? Vamos ver. Eu vou falar você pra ele. Você me dá esse mole aí. Conhecê-lo, sou muito amiga do Fábio Ramalho, que é outro também que eu quero entrevistar, jornalista querido, também aqui, que foi da Record muitos anos, Record Brasília, hoje tá no Rio de Janeiro. Tá no Rio, Vamos continuar? Bom, vamos continuar. Agora que esse... O que, que temos mais nesse baú? Essa Santinha. A Santinha. É. Nossa Senhora Aparecida. É, não, Nossa Senhora da Penha. Nossa Senhora da Penha. Você sabe que eu sou assim, eu sou de uma família muito católica, de um lado, italiano, né? E de outro lado, meu pai, bem brasileiro, de esquerda e completamente sem religião. Agnóstico. É, quer dizer, até a página 3, né? Que foi só um filho ficar doente. Apelou para todos os santos, né? Mas aquela coisa, mas assim, meu pai não falava bobagem, religião é bobagem. Né? E assim, então, tinha as avós, né? A mãe do meu pai e a mãe da minha mãe, que eram bem católicas, né? E que me ensinaram a rezar. Então... Eu tinha essa santinha, na verdade, ela tem a ver com as duas avós, porque a minha avó morava no bairro da Penha quando eu nasci. E depois ela mudou lá para a nossa casa, como eu falei. E então ela tinha o apelido de Vó Penha, porque ela morava na Penha. Da Penha. Então era Vó Penha. E ela chamava Jandira, na verdade. E ela me levou pela primeira vez à igreja Nossa Senhora da Penha, quando eu fui lá visitar. Ela falou, vamos à igreja com a avó, então me levou lá. E me apresentou essa santinha, eu não sei o que foi, assim, que eu me encantei com essas santinhas, é a minha santa de devoção. E orava, e chorava, pedia as coisas, quando precisava ir bem de matemática, eu fazia promessa para Nossa Senhora da Penha e tal. E a minha avó, sabendo disso, a outra avó materna, me trouxe essa santinha, que é lá da minha infância. Então ela está quebradinha o pé, está vendo aqui? Mas, assim, me acompanhou e até hoje fica na minha cabeceira.
que eu não tenho coragem de tirar, entendeu? Assim, ela vai ter, né? Tá parece tudo que bem, é um sacrilégio deixa assim, se eu tirar. Sei, então, tem tudo a ver com essa história. E ela brilha de noite, né? Então, às vezes, para não dar topada na cama, eu olho para Santinha. Protetora mesmo, né? É, exatamente. Então, tem tudo a ver com as minhas duas avós, dá uma saudade imensa delas, né? Principalmente da materna, que eu tinha uma ligação assim, muito forte. Ela, olha, para você ter uma ideia, ela faleceu quando eu tinha 10 anos. Mas eu tenho um carinho como se ela tivesse sido ontem, assim, entendeu? Dói até hoje. É impressionante, porque era uma ligação muito, muito forte. Agora, esse outro personagem é um grande querido amigo. Eu acho que eu sei quem é. Bom, eu sei quem é, né? Será que todo mundo reconhece? Eu acho que não, isso aqui era muito da minha infância. É, eu acho que assim, a gente tem alguns amigos nessa carreira nossa, né? Amigos que ficam para sempre. E o Pedro de Lara, né? Que é esta figuraça maravilhosa que todo mundo tratava como se fosse uma coisa esquisita, assim, né? Ai, aquele homem, não sei o quê. Era de um carinho, era de uma sensibilidade, era de uma inteligência, porque ele era analfabeto, você sabe. Né? Não, eu não sei a história dele. História linda. Eu sei que ele fazia, eu me lembro do Pedro de Lara no Silvio Santos, né? Programa de calouros. É. E ele sempre fazia aquela coisa meio mal-humorada. Né? Ele e a Aracide Almeida. Aracide Almeida. Eram os mais mal-humorados e tudo mais da história. Mas você sabe que ele foi inventado mesmo pelo Chacrinha, né? Ele era uma figura chacriniana, depois que o Silvio levou ele para o programa dele. Foi lá e adorou ele, levou ele para o júri. E se tornou uma figura conhecida no Brasil inteiro. E era de um carinho, era de uma honestidade. E então eu e a Elke, ele assim, a gente se amava mesmo. Tal. E ele me deu um bonequinho desses num determinado momento que ele foi lançado. E eu guardei com muito carinho. A Bia, quando nasceu... Sua filha? Minha única filha. Ela era enlouquecida pelo boneco. Ela pegava, ela andava com ele assim. E aquilo me marcou muito, porque aí eu apresentei ele, eu olhei pra ela e tal. Aí ela brincava, ela mostrou o boneco, aquela coisa. E cresceu assim. Esse e aí é outro sumiu não... esse boneco. Agora, recentemente, que eu fui pro SBT, eu tinha um diretor, que é o Gentil, e ele falou, eu tenho uma coisa que eu acho que vai te agradar, porque eu sei que eu vi você falando outro dia que você perdeu ele o seu boneco. Ele tinha um outro guardado, ele me deu de presente. Olha que legal. E agora a Laurinha, olha que maluco. Sua neta. Fica assim na minha cabeceira, e a Laurinha vai lá e pega e brinca, e adora, e beija e tal. Ai, então tem toda essa coisa bonita, né? Eu sou muito ligado nessas coisas de emoção, de carinho mesmo, de prestar atenção nas pessoas e na família, principalmente, sim, né? Sim. Então, isso me toca muito, entendeu? Quando eu vejo, são coisas que me emocionam. E Pedro, eu estava na Band, fazendo o programa, era aquele que eu adorava, De Olho nas Estrelas, que também era um projeto meu e tal. E aí, um dia, eu estava com o Ponto, a diretora falou, Leão, acho que você vai ter que dar uma notícia muito triste, acho, para você. E aí eu dei a notícia que o Pedro tinha falecido, né? E foi muito triste dar essa notícia, como foi agora, recentemente, dar a notícia da morte da Elke, também, que era minha irmã, que era outra pessoa que eu amava muito, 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 né? E, como eu falei, são poucas as pessoas que você leva para a vida inteira, né? Você convive na televisão com muita gente, né? Mas pouquíssimos você leva. Essas perdas são difíceis, né? São doloridas, né? Então, é isso aí. Sente falta, né? Muito, muito, muito. São pessoas que fazem falta na minha vida. Que de vez em quando, assim como minha mãe, né? Você sabe quando você tem uma boa notícia, que você vai... Ah, e você pega o telefone e a pessoa não está mais lá do outro lado. Sei bem. É ruim. É muito ruim. Que tem uma coisa aqui que eu acho que parece que é alegre. Não sei se é alegre, mas é bonita. É bonita? É papel machê isso aí, né? Papel machê, né? Papel machê. Eu estava imaginando se era isso mesmo. Eu, quando era... Quando que a Bia... Lindo. Vocês sabem a história da minha filha, da Bia, né? Ela, na verdade, não nasceu de um sêmen meu. A mãe dela estava grávida, trabalhava comigo, e aí estava meio desesperada. E eu falei, não, nós vamos cuidar dessa criança, você não vai fazer bobagem nenhuma.
E a partir daí, assim, na minha cabeça, eu ia ajudá-la a criar uma criança. Só que a partir do momento que você começa vai ao médico, você vai se apaixonando, antes ainda da criança nascer. Isso você não precisa ser pai biológico, né? E quando a Bia nasceu, ela entrou na mesa, assim, a mãe dela, e falou assim: vai ser Camila ou Ana Beatriz? Aí quando a moça veio com ela no paninho, eu já comecei a chorar e falei: ela falou, ah, nasceu a Camilinha. Eu falei: não, é Ana Beatriz. Quer dizer, eu escolhi o nome, sem querer, assim, eu querendo. Sim, mas sem E imaginar as consequências daquilo, né? exatamente. E fui. Tanto é que eu sou padrinho dela, porque eu achava que podia ser padrinho, entendeu? Mas aí, quando ela estava com 8 meses, ela estava no berço, e aí teve ela estava dormindo, aí a mãe dela falou: olha, eu vou até o supermercado, fica olhando ela. E eu fiquei olhando, estava lendo assim do lado, de repente ela acordou e: mamãe? Aí: papai? Aí eu. Você fala que eu sou chorão mesmo, né? E aí chorei muito, e a partir daí, quer dizer, ela me adotou, na verdade, né? Mas a E mãe continuou morando com sempre, sempre. vocês, Ela só sim. parou de trabalhar comigo. Falei: agora Tá. você fica Pode aí, fazer você é sua a mãe vida. dela, faz o É. que você quiser. Ela nunca fez mais nada, É. Mas ela mas sempre morou com você, sempre então. morou com a gente. Fizeram uma família Uma ali. família. É, sim. E até hoje é assim. Hoje tem o Matheus, que é filho dela, com o Nélio, que hoje é meu compadre, mas ele era meu motorista, é meu motorista até hoje. Nossa, E ficou tudo em ficou família tudo em mesmo. Que família, né? delícia, E né? o Matheus hoje é meu afilhado, mas é como se fosse filho também, porque ele foi criado lá em casa também. E é um querido também. Isso você E ganhou de alguém? então, isso aqui, como a mãe dela não tinha esse traquejo de. Não era nem por falta de não querer. Ela não tinha esse traquejo de ir para a escola, de conversar com professores. E aí eu acompanhava muito, e eu ia. Então era engraçado, porque na porta da escola eram, assim, sei lá, 200 mães e eu, né? E aí uma das mães que conversavam sempre comigo, e elas observavam, elas falavam, e elas davam você sempre presente em todas as festas, você tá, e não sei o quê. Até que um dia uma mãe de uma coleguinha dela, que era artista plástica, fez esse bonequinho para mim. E eu achei tão emblemático, né? Lindo, É, e é né? bonito demais. E aí ficou, e está sempre na estante, eu deixo bem no alto, que é para ele perdurar, né? E que eu acho que tem para mim é muito simbólico, entendeu? Diz muito da minha relação com a minha filha, que é isso aqui. E diz muito da pessoa que você é, Leão, Ah, que não é sei. essa pessoa de coração enorme, né? Tá aí Então. o exemplo prático disso, acolheu a mãe, acolheu a menina, assim formou sua família. E você é assim na vida, você é uma pessoa acolhedora, você, como eu falei antes, é do bem, é da E paz. hoje eu falo assim, eu não sei como seria a minha vida, porque eu era um viado meio largado, assim, não Não queria nada com nada, né? sei. E aí, quer dizer, se eu não tivesse formado essa família, né, eu não sei se eu estaria vivo hoje, né, não sei se seria feliz, né, como eu sou hoje. Então, eu agradeço todos os dias quando eu acordo ter essa família maravilhosa, ter minha neta agora, a Laurinha, que é encantadora. Ela fica doida querendo pegar isso aqui, Ah, eu já deixo lá nova. lindo, Fica muito Leão, linda, né? lindo. Um jeito lindo para a gente encerrar essa nossa conversa, falando de amor, de carinho, de Com amizade, certeza que coisa boa é a demais. melhor coisa do mundo. Bom, antes de eu agradecer o Leão, você sabe que eu tenho que pedir, Leão, para o pessoal se inscrever no canal, Ah, verdade. para o pessoal curtir esse vídeo, espalha aí para os amigos, conta para todo mundo do nosso fundo do baú e das histórias maravilhosas que saem daqui. A gente está contando sempre com a sua ajuda, tá bom? E com os seus comentários também, porque é importante para a gente saber o que que vocês estão achando, o que que vocês gostariam de sugerir. Nós estamos aqui para te ouvir, tá bom? Leão, um Ó, beijo, meu obrigado. amor. Sempre Amei, eu obrigado. sabia que ia ser uma delícia Ah, foi conversar com bom. É você. uma Bom te delícia. rever, porque a Bom, gente, né, essas coisas da vida vai se é afastando. verdade. E mas bom demais Bom, sempre estar com você. obrigado. E Obrigado, obrigada por idem, trazer viu? recordações tão lindas do seu baú. Obrigado, lindo. Um beijo, a gente Beijo. se vê na próxima terça-feira. Até lá. Leão, querido, ao fim de toda a entrevista, nós vamos tirar uma selfie com essa Opa. Polaroid, porque.
Isso aqui, como o nosso programa é sobre recordações, é uma fotinho para você guardar, uma Polaroid. Espero que você guarde nas suas recordações. Opa, com certeza. Como mais um bom momento da sua vida. Eu tenho uma caixa de fotos assim. Ah, que delícia. Ó, daqui a alguns anos o fundo do baú vai durar muito tempo. Eu vou lá perguntar, cadê aquela fotinho? Aquela foi um prazer, querido. Obrigado. Te adoro. Fica com Deus. Obrigado, tudo de bom. Obrigado, viu? Gente, estamos no meio da entrevista, dá licença. Pode agora, hein, essas meninas? Senta aí. Senta, qual é o nome? São minha audiência. E qual é o nome delas? Essa é a Bia. A Bia e Madonna. A Madonna. Ai, Madonna. Madonna já já vai que está ao ar, né, Madonna? Senta. Vamos assistir o programa. Isso. Isso. Ah, que linda. Tá, gente, educadíssima. Vira lata pelo educada. Olha lá. Não.